Radio Delta, o radio educativo. Dangi pa escucha, con placer nos da sie disfruta. Feliz a tardi. Querido gente, nós também acomodamos o programa e recebemos, claro, nosso do Voyager, onde nós abetrobe, claro, esse é fair play. Nós apreciamos sempre o Romênio Bisse que nós temos um programa com uma situação e depois um follow-up. Um follow-up é muito importante, porque você mais ou menos escuta, porque me diz que você queda pendente, você queda preocupado, mas no caso aqui do Voyager, nós queda em uma reação, um comentário, opinião, e me deleita de situação, não? Tanto para a reglista, para o Voyager, para o turma, festival, para a temporada e para o coração do mês. Você não conhece o mês de tipo de cliente que está bonita e me está contente com o Voyager cercando nos fora de trempão que não chega a uma solução, uma win-win situation e ela vem também para pôr-se na altura, na conhecimento de todas as com a escuta de situação aí na tarde do programa aqui do Voyager. Boa tarde, povo de Corsau, povo carnavalista, de Voyager, então junto com você na noite, trobe. Que nepa, danki pa bora a recibir mi venosi. A veki mi gera papia, riba e asunto con ela desarrolla entre ami ku e asunto di ayera con nostra tres di lanti. Sì, obi amplio. Segorno, ovo di Angelo Dopwell Borrell. Sì. Ma comprende che possa essere una win-win situation. Bon, a veki, después kuma bai seca Durwarde Bazur, ja. Na salinha, atrás de vinco, mas vai começar com a Durwarde e me expliquei-lhe e me mostrei-lhe para que motivo me acerquei-lhe. E, na dado momento, a Durwarde que eu tenho contato com o Angelo Borrell Dopwell e não começar e me escuta a conversação via de telefone. E aí é que, na dado momento, que nós começamos a dor de medalha de basur, nós também busca de medo ver. Passou uma situação, maneira nossa vista na holandês, para Angelo estava tá mostrando um tique preocupado. Passou Angelo de uma fase de tumba e não no que para a costa tem que buscar Angelo sua imagem. Então, a minha dona de conhecer com o Kiko Mita que está conforme ou não. Esse estava tá, todo o motivo. Depois de uma parte à tarde, mais um telefone. De Coran Vigilância, a Yamame a Trobe, para Sombra Basur, a ter contato com Vigilância, e Vigilância a Bemedel entre mim com Borrell, com Awe Merdia, metade três, nós a encontrar outro na Vigilância, e nós a Papicos, e me te querer com cada quem luta conforme de resultado. Muito bem, Ami, para Sombra, me não abinico só. Para me buscar no média de forma que nem para me buscar Angelo, nem para me buscar a agrupação de Paul Velvat com o score. Se Miami de situação aqui, está para motivo de não mal manejo, não mal sistema de comportar. E aqui, me quero avisar, nós não trabalhamos em detalhe muito largo, para nós não seguir efetar em não que está presente ou apresentar de festival. Llamar com a mãe que está fora, povo de Corsau, llamar com você que está ganho de tende, lá que nós vimos esse secreto de Ebolo Preto, para só ter saído da turma de carnaval aqui. Se não avisa, se não avisa, se a coisa não está para estar bom para não, well, me tem que dar que a coisa tem outro ano, lo me cantei para você entender que para não está bom, mas para o povo de Corsau sim está bom. Em todo caso, eu irei de Ruarda, a momento em que você andou, você vai conversar com essa boca da Poela Cita Unturi. Papel de intervenção de vigilante, Coran Vigilante. Coran Vigilante, não estava presente. E qual é que eu me lembro, man? Seguro, não passou para Coran Vigilante. Me chamo Bob, você vai prensa. Até de Ruarda, tem Coran Vigilante. Me chamo de Corsão, outra papia. Televisão, não é uma televisão, que é coisa bem grande. Para sombra, é coisa, a dar-me assim duro, para sombra. Me não abine com a intenção. Para mim, bem canta tumba, zomar, anto para mim, ayami de coisa aqui. Mas bem para mim, duna, pueblo de Corsau, pueblo de carnavalista. Está um viaje de prazer, é um viaje de decepção. Uma bonita pieza
Un bonita pieza, un molo preto che di noi, tanto ho come in che te mandi la conosbisa e caballero qui per arreglarmi pieza. Con un dato momento, e cosa brua di un altro, mi ingetrasi di là di combini, a me per la vittima di cosa, tanto mi sta buscando mi derecce, perché mi derecce mi ting. No, però vuota chi entrava qua? Dopo vuoi arreglare questa febanda? Buon secondo ne Picasso non amersi? Sicuro, e ama sabalo. Ma non è che va, sì, perché me ne mi tengo di dire. Da chi andiamo qua di assunto qui? Ma sai che te parla? Ma sono un guerra, era l'eglista, e banda, do voicem, che da chi ha fatto, sono montato in tumba, montato in tumba. Anto mi stai tappe buraco qui, per cose che non è ripetition. Ma sono io i corsoni, vanno a Olanda, sta sì che mi corsoni in tumba. Anto mi stai tappe buraco qui, for once and for all. E well, ma tu una mia parola come The Vongel, pessoal, mi te ma serio con hopiene per immaginare una mis, ma tu una mia parola con l'omi non usa mas parola per si succeda de wega qui. Per sombra. Anatavo? Non con Natami, non con Natami. Mi mes abisa, mi che tene compassione con Angelo, perché Angelo è un common man. È un common man. Passo ora botta young botta si hopi ki bukasona pero Jamie ta spera ku e ki bukasona ku boasi awe lobo sinya fodina mi no ke duna mas commentario pa mi no buscada ni e banda Paul di Paul ku ta score mi no ke buscada ni Angelo lo ke ku mi ke retrese di lanti grandi ke ne pa na pueblo di Corsau ta pa aiega a tu waru tu ma un decision entre mi ku Angelo Borrell Dopwell, ma dunele man, of nosa dun otro man, asinata, kumita kere, ku je forma ki, ku pueblo pumira, ma yangu jus kiden koran vigilancia, ku mamustranje loka, ku devonsia potingu tra. Aki tin seriedad. Aki tin seriedad, ke meni no tin wega. Zander over, ko akaba? E ko sakaba, asinaki. Aha, hobi bom. Bota kere sa maskos grandi? No, si bo... Sì, ma che problema scorso te ne aspetta di sì, no? Di no, ragazzi? Ah, guarda, bon, amito un palabra un cuore son. Ah, ma tu una buona palabra. Ma tu una mia palabra. Già. Yeah. Guarda, un cuore mi avvisa Angelo, next time, non laga altro un cuore con nota su problema, bira su problema, pa quente amico, pa sombra, e cosa che ha passato con Angelo. E la tua un cuore di poi cammina, seguimi te comunde, cu, e non ti ha colpato. Ma ricibi se che Angelo awe mi arreglo. Riba papel, lo che pa ami ta e arreglo. Come può presentare, come può rappresentare. Ma culpa Angelo, pa sombra, Angelo ta abo ma paga, ta ami botatinku, duna mi arreglo. Anto è momento come llega se che già sabra che non adunami mi arreglo, anto altre se problema. Awe, e la nami mi arreglo, tanifica ku otro ai. Mi porta presente che mi sono tumba, può essere di un'altra forma, però che mi sono tumba, vale la pena per il popolo tende chi come che canta un trem nella bisa e bolo preto. For the rest, non sta la cosa che te qui, per sombra, mi non che, dimmi cosa, mi non che pescata Angelo. Angelo, un costo di voce di Bisabu, successo a venoci of the day in Ambinidero con Botumba, mi ti spero la bambina, chi è il tuo friends, of chi no. Bom? Ok, e mi sa che tengo gente che mi sa algo, sono nostra mascia ferda del programma che non sta ponendo vici pueblo, e ora sta passando in turbulenza, ora che è un soluzione a me, non sa che tengo che mi sa algo di assunto che non va di il programma che non è 3280200, 3280155, proprio non sera, è caso che non. Tu pregunta con una assi, mi devolve pisa, se non chiesi un pregunta, mi sta davanti, un contesto mi tiene, ripa tu pregunta, con che pregunta mi? Nos haya un solución, nos haya un medeweg entre a mí, un Yukosau y un otro Yukosau, para que nos te queda Yukosau. Esto es un win-win situation, sí. Así de mes, así. Vaga me escucho oyente aquí. Oyente, buen tarde. Grande, buen tarde. ¿Cuánto va? Es costa, buen regla. Ajá. Nada en el corazón, el asunto acaba. Ya. Yeah. Que me di palabra, no me se te rompe. Ma come è grande, mm-hmm. è assunto a capa, mm-hmm. maniera e maniera, avvisa. Che me ne nome se mi vai ripetere. Ma come è grande... Già, mi posso dire un po' di pueblo, sì? Ah? Mi posso dire un po' di pueblo, sì? Sì, però è costo, non ti incubi la parola più. Ok, ma bo. Ma potrebbe bene con la parola, vai bene, trovi, per sombra. Ti tiene talanta, morto, non sei grave. Ah, bene.
Papo mene grandi? Ok. Che mendi ta mignon e coi caba a war, anto quenta caba. Posso te sei te palabra che amma duna. Ok, danke. Sì. Cavaliero, danke cubaduna, bo punta di vista, de vonce tambi, assine mi da biba cubo, e non bo so, mi da biba cu inter pueblo di Corsau, cu che da si pregunta, ribe assunti, pa mi tambi e cosa caba. Mi da biste si, do vonce, mi da biste si, cu titre bo passi. Associazione di musico e artista di un'altra buona parte, mi stai guardando che non ripeti, ma sono a metà bisa, sì. Non porta sene. Con un artista, io di Corso, sali, foi Holanda, fletto un avion, bim Corso, per si passava, come vai con bim, bagna, sai da roba, a vo, che ti assi per evitare la ripetizione che trovi. Che ti assi, ora che va bandana di Corso. A reglista di Corso comincia a comportare a me, tem coisa que tu acongo bai com Bing, então irresponsabilidade tão grande. Para bolar com o Yui Corso na Holanda, Bing Corso, chega Corso, ele desce de choque na entrevista Bisa. Kiko tá rasse o ouro para evitar e repetição desastroso e amargo aqui. Nós podemos andar over sem mais. Mas te tapa buraco aqui. Mas te tapa e buraco aqui, passou para roupa e o Corso aqui na Holanda, com o tumbeiro, passou para a missa e era, com quase 4 mil euros de perdi. Mas com esse aí. Agora, bom, então o que está fazendo agora aqui para evitar que o Corso aqui, bem Corso, bem decepção, se abanda na local do Corso e se revista do Corso. Agora, o que eu quero dizer, tá? Eu quero se suplicar, passou a era, mas como usar, com o Feco Gomes, mas põe o Feco Gomes na festival. E o que me quer fazer para nós escutar o Corso, ou pedir na nós o Corso, a base de tudo o que nós está fazendo. Quando a boa romana nos escuta o Corso, não larga nós escutar bem de afo, tem que vir a vítima de uma porcaria. O que você está fazendo para evitar a repetição aqui? Dizinha a hora aqui, discute. Mas eu estou imaginando a minha voz, eu vou te mostrar com banda. Seguro, no? Tá na Corso, vai música banda. Não. Tem bom, mamãe regra banda na Corso. Me tava tatinha spraco era Fordi, não, era não, com Bibi Gonet, over de tumba aqui. Então, e não é problema com isso, que vem com Bibi Gonet, a tua mãe assim, palhaço, que vem de bisame, se botou tumba, tá bom, nós te acompanhamos. Então, ora com a tumba, e não que tu não me palavra, se of não. Tate dia 9 la bisamento e ore ami a acerca e banda score. Passo ma mi non che la gabibi che tu passo mi sa e peso di tumba. Mi sto papiando di un tumba passo tu rende conoscemi come un buon cantador di tambù. La gabibi come da Corso o ti papà mi musica banda o musica banda fino a Holanda. For di Holanda mi ta tin contatto con er che ben bibi. Ora vai a Corso e la bisabo con e la bisabo dia 9 con non può accompagnare mas anteriore dorco e ti tumba tanto una melodia come una palabra na composizione mi ta patatin ante tumba ta patat di geore no posso mo corbo mi protege ai tumba ante la obligami tinku bai se che banda score passo na dia 9 va bisami come un po' sinar mas mami mi di hey wandorato. Mi tinta maga con la cosa bisa un ene nangu ti mal pensa over di tu perso mi sa che peso tu mati ma vai se che va na score ma vai se che score anto e nama vai bira vittima di la cosa bisa lo che è totalità qua Miami denje chi mi si passa per evitare ripetizione qui sia escuta e sia a quello che cubo santa tenne na radio passo da vange no abini pa da vange niente cosa qui però pa evitare cosa qui. Trata o San Yu de terra não como deve ser, porque tem um opinião mais na Holanda que tem o dever, o direito de participar, que não quer participar por motivo de e tipo de coisa. Feijá, eu me abisso, escute bom, na grande chiqui. Bom tá grande, nem bom tá chiquito. Não abusa de bom mês ainda não. A ué de vontade, a vira vítima, me tá tomando para a Holanda, que coração, hobby do tanto para o povo que não escutamos, tanto para o louco. Lá que eu não escutei, o Iente Botari. Botari Grani. Conta pai. Botari nem me sugerirame. Passava para o piano de ouvir a reglista, me te senti, base de dia me te estudiando aqui, tinha ouvir a reglista, mas reparar, agora tem festival de tumba,
abbiamo come si tra placca ribene, di come si tra placca. Solo per vendere a reglista, non vuoi reglare un PS poi, no? Ma tengo parra su trasna in site, su coste, banna, so abito che cose bon. O per reglista, non ha reglato abo, non ha baile gabo. Portata un treno per due treni, non ha bimba, ora e banna tocca, e a regla di dje, conta bai. Ma tengo parra tra i regli, posso tabo nome di dje, anche in epoca, posso tengo parra tra i regli. Se percebo che cobra hobby sen assine, ma come ti ha reglista, cobravo, guasci sen, bonta ni mira nan na ensaio. Portata dentro se vale tumba, ora tumba di zona, non ti subi state dirigi. Ma dirigi, dirigi, ma su babi un ensaio, papa dirigi un banda. Mi sa che pubblico come nemica tre silanti. Anche poi mi riparata passa, hobby dentro se vale di persona. Mi dà un musico, mi sa bombo di wagon, e qualche parte di trementi placa. Però mi tengo un fango so, ti scende, o c'è arreglo, e capo da paiasso capo, so buono per dirigi, o c'è arreglo, Roma. Da sangue da base tran, buono da base, da cuco serio. Anche poi ma c'è di festival di un paio tra menti plaghe come parabira. Lo sono in serie date cose. Ma so come è? Ma sono anche la forma della glissa. Vuoi comprarmi mille picco per la regola? Vuoi dire che è banna? Impossibile a me, da superiva non, un banda che tocca a costo nel gioco con buona regola. Vuoi buona regola? Entra in club. Ma se vuoi mettere in training, per dire che è brazo, per dire che è banna, penso che tocca a costo, ma non è la buona e la buona regola. Per chi ti passa, hobby di andare, ma non è che hobby banna, con buona regola di certo a regla. Che uomo di nera è il nome della zona, però è banda zona, non tende nada, e che uomo è la regolista, non tem, per dire che è banda nada. Ta ora il festival di tumba, ora vado a presentare per stage, vado a andare a presentare ben dirigita, zwaiman, zwaiman, cammina non andare a ensaio per dire che nada. Per arrivare a stage, non mi asmi da mangiare, dirigi nada, dirigi, cammina non andare a ensaio. Anzi, se sei il problema, e cosa è per avere un abuso, marca maior, roupa e mi avvisa tu. Che mancia regolista me, non ha regla a base gana placa, tra placa di bene sull'ombra di cose. Nada outro, non ha tome cose na serio, ni un tiki. Dangi romana. Bom, dangi o iente, pa botame su observación. Ya mi tabisa o calai seia, associação de música e artista tame, po bini com fórmula, pa evitar, mister tape buraco na aqui do voz, mister tapa nang, pa nan no ripiti mas, e dil nang, mister tapa mas verbal, mas serio. E d'artista, e banda, e reglista. E está marroso para o festival, e está marroso para o nome de Corsol também. Mas eu me aqui, vou mostrar bem rádio, televisão, The Warder, Corrente Vigilante, e marcha, como você me será se vai cantar uma solução? Então, me avisa, não para tapar a cara agora aqui, Zander Rover, se mais, me se traga para ainda tu comes, e coisa ainda não repete mais, me dá muito marroso. Grande, você me dá em escubo, o que é com mais cerca a televisão, mais cerca. Mas cerca abo radio, danki una vez más a we pueblo di Corsauta tende kiko ta pasando ovo di festival ovo di carnaval mi tagne me scubota ko bruene la gono manem a ieri mu chamba bisa ta 1500 su presta ando si boting la gono bisa siete arregli arreglo che meno bo con de sai che meno ya bagana tu sai mundo gaba ba come ne no bo santi curre di sue price ando manere ka bo ieri bisa worei tour a reglista me se ta presente na e ora che banda ta ensaia. No subiso ora che banda te presenta. E costa in ta organizzazione di festival e carnaval e associazione di musico tinku pone regla pa e tipo di costa che vai un altro maniera pa sombra. Un ta tour cantante por o forte e placa qui. Pa bing, de forma qui. Passo e un dare che lo sto guardo cubri e banda da me potevo paga. Anto si bono classifica otra ma pare mo sen passo otra in bon di mo di mo via trobe a sine da go pi cantante non pobiem anche con anti mongosa de vonge da di un maniera con de vonge por abini anche con una grita mi con una aspetta mi con una bisa mi no vai ma mo sta nango sen no ton rol pa mi ta bata simplemente e principio banche principio passo ombra. Non possiamo solo ma cerca. Lo ma vai mondo intero. Sì. Lo ma vai mondo intero. Lo ma ora mi subulanda. Lo ma pone pressione di banare. Perché so che vanno. Pambia mi sento. Anto lo ma mi sento. E posso andare in deberdi. Che cosa? Andate in deberdi. Guantiamo a vostri. Un dinello tanto in paga. Sete a reglis of the banda. Tanto gioco cosa acaba. Già che gioco cosa acaba. Tanto gioco cosa acaba. Anto con non spogna. Tranquillità. Beh. Proprio visa. Tentra boa base, mas espera que os nandi associação de música e artista. Está de problema aqui, handle, né? Papia com membro, né? Papia com membro e músico, né? Tapa buraco, né? Tapa, né? Assim é para evitar
repetition. Nana mi capiti bupa bomba si cupra nana. Nana mi ti vergüenza mi ti manchari para. Y hasta tos y mami fruteria venenana mi que te no es vendaria pa mi muda por otro sitio. De mi fruteria más sobra huevo cupa nana. Nana mora vai pasote con tu vida con tabu nana. Slica vida slica bu. Bomba si cupa nana. Bomba si tu manana. Bomba si cupa nana. Con tu vida con tabu. Bomba si cupa nana. Rata nana nasi. Tere cuca río. Me queda mi cliente mi. Claro, não, mas você não quer entender a voz, não costuma, então, um grande cantador, então, muda a voz, tá? Claro, o homem de pieza, não, o cantador de grupo moderno, não, aqui, então, de compositor, não, de diferente pieza, não, você entende? Do voz, eu vou ter um nome, não consigo, Divari. Você sabe que está passando grande, não, me quer a música, não, com um bom tumbeiro, me está também, por sombra. Tá, essa é a tradição. É para o meu biaco, eu vou participar, para uma mira. A hora que eu vim para me mostrar que eu não posso competir com tudo grande. Agora não precisa de um bom ritmo, um bom tono. Aí não há propaganda, mas quando é bom, se me ligar tem Kiko, se bom não é isso, já me peça, nunca bom não tem net, nem deriva boa coisa, não deriva boa mobília para botar. Como vou papir coisa aí? Minha amiga primitime, um bom galinha que está pondo o huevo só. Durante o tempo que o dia nada passa, mas que era estranho, passou meu nome de meia noite, mas vai tirar vistazo. Ora, velhão, tava tinha 2-8, mas vai ter coach, mas mira é galinha. Bien posición maneta huevo tiene bo pero si da bo galía está bello todo va a pregarme no va a pomparme y un bo pidime va a fumarme así mi chamo si bo pidime porque huevo un tigalía un día plumón pisurabu un día de asunto y beijí un día que va a proteger de galía por el huevo se está guardando de su gai de galía por el huevo se está guardando de su mari gracias aquí bello gracias bello gracias aquí bello gracias bello pa bien pa bello Si me pasa mi amiga primitimi, un bon galía gusta pone huevo so. Durante el tiempo que un día nada pasa, más que era extraño pasó mi no miré. Me meja noche me va a tirar un vistazo. Ahora belión estaba tienes 2-8, me guardo el coche me mira y galía. Bien posición maneta huevo tiene bobo, si está bobo galía está belión, no va a fregar mi, no va a pompar. Si man pasa mi amiga primitimi, un bon galía gusta pone huevo so. Durante el tiempo que un día nada pasa, más que era extraño pasó mi no miré. Me meja noche me va a tirar un vistazo. Ahora belión estaba tienes 2-8, me guardo en coche me mira y galía. En posición maneta huevo tiempo, pero si estaba galía está belión estaba fregame. Estaba pompame, si mo pitimi, pa tu mami así mi chambo si mo pitimi. Solta Pápia! Dura tarde aqui na Rádio Delta 92.6.